Olá pessoal, tudo bem? Estamos mais uma vez aqui no canal Pequeno Jornalista, trazendo mais um vídeo de resenhas para você, só que hoje de um modo diferente. Não vim falar de um livro em específico, mas vim falar de um tema que todo mundo gosta, ou a maioria gosta, se identifica, quer saber e tem interesse em ler, que são as sagas. Parte dessas sagas, elas são fantasiosas, tem uma história de aventura, um romance, alguma busca por algo perdido ou algo... tá muito longe, que vai demorar muito. Eu, pelo menos, sou um fã de saga. Gosto bastante, me identifico com algumas. E eu vim falar sobre as que eu gosto e as que eu não gosto e por que que eu não gosto. Acho que vocês devem ter percebido nos vídeos atrás que eu gosto muito de Harry Potter. Então, pra mim, é a Master Blaster das sagas que eu leio e que eu me identifiquei bastante. Porque, assim, sabe quando não tem uma certa explicação? Você gosta muito da história e você quer devorar aquela história muito rápido? Então eu fui gostando bastante. Acho que eu já devo até ter contado num vídeo. Se eu não contei, eu vou repetir. Que eu cheguei a ler o 1, o 2 e o 3. E depois eu fui acabar a ler o 7, né? Fiz uma pulada muito boa. Porque quando eu fui ler o 7, era quando ele tinha acabado de sair. E era aquele negócio assim: ah, nossa, saiu o último livro, acabou os livros de Harry Potter. E agora, como que a gente vai fazer? Então eu fui ler para saber, né, o que que tinha acontecido nos últimos momentos da saga, e depois eu voltei atrás e li os outros, né, fui acompanhando os filmes, e agora com o lançamento de Animais Fantásticos, né, está revivendo aquela criança maravilhosa que sempre gostou dos livros em mim. Ah, que lindo, né? É uma saga que, assim, tá no topo da lista das sagas que eu amo. Uma saga que eu gostei bastante, só que teve gente que não gostou, que achou bem louca, é Bruxos e Bruxas. É uma saga complicada de entender, porque são nomes esquisitos, tem gente ali que é bem estranha, bem complicada, e você não tem toda aquela emoção, por exemplo, de Harry Potter. É uma saga que podemos dizer que ela é mediana, mas não um mediano ruim, um mediano bom para quem é jovem ou para quem gosta de mudanças, porque ali as coisas vão acontecendo com os jovens que vão mudando a sociedade, que vão fazendo uma coisa diferente para que a sociedade não seja consumida pelo mal. Então, para quem quer ler coisas de jovens indo atrás de soluções, Bruxos e Bruxas é perfeito para isso. Tem também Jogos Vorazes. Eu acho uma saga um pouco confusa. Eu não me identifiquei muito, nem com o filme e nem com o livro. Então, eu acho ela um pouco confusa, né? Você não sabe exatamente para onde ela vai. Ah, os caras entram lá num jogo, né? Vamos dizer assim, num game, e eles têm que se matar um ao outro, porque tem que sobrar um pra chegar no fim. Tá parecendo Maze Runner, né? Que é uma coisa parecida. Eu não me identifiquei com a história, achei um pouco confusa. Uma que eu gostei bastante, mas eu não cheguei a ler completamente, é a saga Divergente. Ou, mais uma vez, é uma coisa assim: ninguém gostou. Legal, legal, gostei. Ah, tá bom, chega. Foi feito os três primeiros filmes. O quarto acabou sendo cancelado para ir para os cinemas. E a expectativa agora é de uma série ser produzida, que saberá quando vai acontecer. Eu vou dizer uma sinceridade: eu assisti só o primeiro, só que eu me identifiquei. Eu achei legal a história, eu achei uma coisa diferente. Sei lá, eu acho que foi principalmente a personagem principal que me cativou bastante. Mas eu pretendo, né, ler e assistir os outros filmes para realmente ter uma opinião concreta do que eu tô dizendo. Mas na primeira vista, no primeiro olhar que eu tive, eu gostei bastante. E é uma saga que eu gostaria de saber mais, que eu vou ir atrás para saber mais, para poder vir aqui, né, com mais certeza, para poder conversar com vocês. Outra saga também que eu gosto, e ela foi um pouco injustiçada, é Os Instrumentos Mortais. Primeiro que ninguém gostou do filme.
eu assisti nos cinemas e gostei. Só que o que eu gostei mais foi quando eles colocaram a série, quando a Netflix foi lá e fez a série junto com a Freeform, e realmente aconteceu, e realmente deu pra se identificar. Eu não me identifiquei tanto com a personagem principal do filme. A atriz não caiu bem no papel. Aí falaram que ia pra TV, ia ser feito uma série. E quando eu assisti e revivi aquelas emoções do filme no cinema, eu falei, nossa, agora a série sim é uma coisa que dá pra se identificar. Tá fazendo sucesso, a Netflix tá produzindo a terceira temporada já. A terceira temporada vai sair em abril de 2018. Eu não acabei de assistir a segunda temporada. Eu cheguei a assistir até uns episódios ali da segunda temporada, porque eles foram produzindo a primeira, aí eles pararam. Aí vieram com a segunda e foram produzindo em modo lento. Não sei se foi produzido dessa maneira porque não estava tendo audiência, mas engatou, tanto que vai ter a terceira temporada. Agora, eu vou criar uma polêmica com os fãs. Porque tem duas sagas que eu não gosto, assim, mas de jeito nenhum. Uma, eu cheguei a ler os livros inteiros. E a outra, nem o filme não me apeteceu assim. A saga que eu li os livros e assisti os filmes é a saga Crepúsculo. Ah, muita gente não gostou, né, Nicolas? Não é só você. Então, eu não gostei justamente pela atuação nos filmes. Gente, é um martírio assistir o Crepúsculo. Pra quem leu os livros vai entender o que eu tô falando. É muito melhor você ler o livro, você tem mais emoção e você vê os personagens de um jeito tão diferente que na hora que você vai assistir o filme você fala, meu Deus, que porra é essa? Dá uma tristeza também na questão de Harry Potter, em algumas coisas. Só que, por exemplo, a Bella que eu vi nos filmes não é a mesma dos livros de Crepúsculo. Nossa, é uma menina completamente diferente. Uma coisa que me irrita é aquela respiração deles no filme. Principalmente do Robert Pattinson. Cara, que respiração é aquela? Porque não pode sentir o cheiro do sangue da outra. Mas você tá tendo uma convulsão. Você não tá tendo uma respiração complicada. Não é isso que acontece no livro. No livro você viaja de uma certa maneira que na hora que você assiste o filme você fala, gente, acabou a minha vida aqui agora. Tô indo embora agora. Eu prefiro mil vezes os livros do que o filme. E a outra que eu nem cheguei a ler nada e nem cheguei a ver nada direito é Senhor dos Anéis. Oh, você nunca viu? Nossa, não. Uma que eu assisti o primeiro filme e eu parei na metade porque me cansou essa história lenta que não vai pra nenhum lugar. Vou criar polêmica com os fãs? Vou criar polêmica com os fãs. Não é uma saga que me interessa, que me apeteceu como foi Harry Potter, Divergente e tantas outras. Cara, pra mim é péssimo. Não foi uma saga que eu ia ficar sentado no sofá e ver todos os filmes. Ou ler todos os livros pelo menos umas duas, três vezes. Não. E veio o Hobbit também? Não. Também não deu certo pra mim. Não consegui acompanhar nenhuma. Mas eu digo uma coisa. Esses mundos alternativos que vão saindo das sagas, por exemplo, Hobbit e Animais Fantásticos, são coisas que dão certo. Tem outras coisas que vão acontecendo, que elas são criadas por outras produções, que acabam não dando certo. Uma coisa que não deu certo foi o spin-off que eles quiseram fazer de Grey's Anatomy. Quem se lembra de Private Practice? Que a série não deu certo, porque ninguém se identificou, porque era a história de uma das médicas que ela foi trabalhar em outra cidade, né? Acho que até em outro estado, e eles foram lá e fizeram a série. Atualmente, eles estão fazendo um spin-off de The Big Bang Theory, que é a história sobre o Sheldon, quando ele era mais novo. Vamos ver se dá certo. E você, que série que você gosta, que saga que você gosta? Se eu esqueci de falar alguma, deixa aqui embaixo nos comentários. Diga aí o que você gosta, se você concorda com as opiniões que eu disse aqui. E por favor, se inscreva no canal, siga nossas redes sociais, Facebook, Twitter. Também estamos lá no Instagram com o @umpequenojornalista. Por favor, deixe seu like pra gente, compartilhe para os seus amigos, para o seu grupo de leitura e vamos cada vez mais aumentar a nossa literatura, aumentar a nossa biblioteca. Quem sabe, sonho grande, uma biblioteca na minha casa, uma estante assim maravilhosa, do chão ao teto, pá, barrotada de livro. De preferência que ali pelo menos uns 90% tenha lido. Não adianta nada ter biblioteca e não ler nada, hein, né? Se inscreva no canal, dê o joinha pra gente. Até a próxima semana. Tchau pra vocês.